atacar y destruir. Aquisição de alvo de artilharia detectada. Artilharia chegando. Entrando a caminho. Avião espião hostil estabelecido acima. Patrulha aérea inimiga a caminho. Levem urânio para a área da bomba. Avião espião hostil estabelecido acima. Avião contra espião inimigo chegando. Avião contra espião inimigo chegando. Atirador de helicóptero inimigo estabelecido acima. Vários aviões contra espião inimigos acima. Avião espião hostil estabelecido acima. Avião espião inimigo chegando. Atenção, helicóptero de ataque inimigo acima. Atenção, entrega de suprimentos chegando. Forças inimigas estão mobilizando na sua localização. Helicóptero de ataque hostil a caminho. Atirador de helicóptero inimigo estabelecido acima. Atenção! Helicóptero de ataque inimigo acima! Forças inimigas chegando na sua área.
Entrega de suprimentos a caminho. Avião contra-espião inimigo chegando. Tem 5 bombas sujas em atividade. Reforço a caminho. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Patrulha aérea inimiga a caminho. Aquisição de alvo de artilharia hostil ativada. Atenção, reforços aliados mobilizando na sua AO. Avião espião inimigo chegando. Aquisição de alvo de artilharia detectada. Atirador chegando. Atenção, hostis mobilizando na sua. Míssil cruzador a caminho. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Aquisição de alvo de artilharia hostil ativada. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Entrega.
DXR hostil na sua AO. Helicóptero de ataque hostil a caminho. Aliados mobilizando na sua localização. Forças inimigas estão mobilizando na sua localização. Reforço chegando na sua AO. Forças inimigas chegando na sua área. Vocês são melhores que isso, garra!